Hoje vai ser um grande dia, mano. Tô emocionado. Uma pequena sereia. Uma pequena gordita sereia. Não acredito, rapaziada. Nossa, mano do céu. Mano, já logo de manhã, deu um pulão na piscina já pra comemorar essa nova conquista, rapaziada. Foi embora a máscara, ó. Depois a Dani não aguenta dar máscara pra nós lá. Mano, e eu, por sinal, tirei tudo do bolso. E eu não achei essa máscara. É o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, eu e o Renan tá indo lá na Rio Náutica, rapaziada. Porque eu e ele... Vem cá, Renan. Vem cá, Renan. Mano, eu e o Renan, rapaziada, comprou um jet ski novo. Fez bastante tempo, né? É, rapaziada. E eu tô prestes a contar agora pros meus amigos que eu comprei esse jet ski. Só que o Marcelão tá vindo lá de outra cidade pra trazer ele pra gente. Eu não sei se chegou ainda. Diz ele que foi buscar na fábrica, na indústria. Na Ceadu lá. Porque ele falou assim que esse jet só ia ser entregue tipo lá pra fevereiro, março, por aí. Isso, rapaziada. E ele conseguiu adiantar o nosso. Isso. Mano, é o seguinte, é um jet 2021, é o do modelo mais novo. E a gente tá tipo em 2020 pra 2021, ou 2021, não sei quando vai ser postado esse vídeo. É, então, a gente tá comprando no final de 2020, rapaziada. Ainda não passou Natal e não passou Ano Novo, mas esses vídeos eu acho que vai sair depois. Então, ele já é 2021, tá ligado? É o jet mais novo que tem da categoria Spark Trix, mano, que é o jet de manobra, tá ligado? E eu e o Renan já tem um jet 155 que Cadê a gente... ele? Mano, tá lá... Ah, tá lá fora, tá lá fora. Mostra. É isso, depois nós mostramos o nosso jet que a gente tem. A gente juntou mais o nosso dinheiro e comprou mais um jet junto, tá ligado? Só que até agora nossos amigos não sabem. Então, nesse momento agora, eu vou contar pra eles. E eu e o Renan tá indo lá na Rio Náutica ficar esperando o nosso jet ski novo chegar. E eu mostrando qual que é, vou mostrar o catálogo, vou mostrar os jet skis que tem lá, tá ligado? Até o Marcelo chegar, não sei se ele já chegou, você vai chegar ainda. É, então, se ele estiver lá, já beleza, chegou. Se não, eu vou mostrar o que tem lá, eu vou mostrar qual que nós comprou, vou explicar um pouco mais sobre o jet. Porque, mano, todo mundo tá esperando esse jet na quarta temporada. Eu tô esperando, sabe o quê? Que nós chegar lá, buscar ele e pago. Nossa, que eu também. 40 cada graus, um, gente. Mano, cada um com um jet. Eu posso andar tanto com o outro, tanto com mas esse, é a primeira mano. Vez que a gente vai andar com dois jets, porque geralmente a gente divide, né? É, a gente só anda junto, tipo, rapaziada. Tipo, ele vai na garupa, ou eu vou dirigindo, ou a gente troca, né? Normalmente o Renan, você vai na frente, eu vou atrás. Tchau. Vem cá. Miguelzinho do céu. Eu e o Renanzinho comprou já. Tá chegando o nosso novo jet ski. Mas rico é esse mesmo, mais um, né? Não, não. Caralho. Dividido, é diferente. Dividido. É, eu e o Renan comprou mais um. A gente dividiu um no começo, depois dividiu um agora no final. Isso. Agora, tipo, pode ser que cada um tenha o seu agora. Isso. É, tipo, tem dia que eu quero fazer manobra, verdade. Eu vou com o Trix. E ele quer andar mais de velho, uma de boa, que não velho, né? Mas no 5-5. Eu prefiro 5-5. E eu prefiro de manobra, virar piruleta. Ninguém quer comprar uma parte da minha lancha, não? Mano, ó, pode ver pela cara do Miguel que a gente acabou de acordar. Eu recebi essa mensagem hoje de manhã do Marcelão. Breno. Diego. Mano, eu só falta buscar o jet, tá ligado? Não, já tá vindo lá de outra cidade. Caramba. Já andou jet ski, né? Nunca andei, nego. Mano, você vai andar hoje, mano. Vai andar hoje, moleque. Véi do céu, tô feliz, mano. Tô falando. Parabéns. Obrigado, mano. Você tá maluco, mano. Você é louco, véi. Tudo molhado. Ô, Rê. Cadê o Renato? Brunão. Nossa, fiquei sabendo aí de um bagulho bom. Mano, vai, Renan, assim, ó. Vá. Mas eu te andava de bicicleta. Amarela, hoje é de jet ski. A roça parabéns, venceu, mano. Parabéns, venceu, moleque. Agora é doido. A roça venceu. Maravilha venceu. Renan Maravilha. Maravilha Gameplays. É, rapaziada, mano. A gente vai buscar, mano, o nosso novo jet ski hoje. Lá na Rio Náutica, mano. É um bagulho de superação pra caralho pra gente, né, Renanzinho? Fala bem a verdade, na verdade. Nossa, mano. Não, mano, nem que é um sonho, porque não na era. Moral, era na, hora, na hora que eu chegar aqui, parar aqui, com o nosso novo jet ski, eu não vai ter caído a ficha ainda, mano. De verdade. Renato, tá cagando? Cadê meus amigos? Eu tô me escondendo do Breno. Por quê? Ele é um monstro, velho. Ele é um monstro, ele fica falando com medo. Correr, direto. Eu quero. Eu tô assim. Renato! Eu não, o Fernando me descobriu. Eu cheguei mesmo. Tô me escondendo. Renato, eu tô indo lá na Rio Náutica, mano, pegar meu novo jet ski com o Renan, mano. Sério? É, viado, agora. Tem jet ski, cara. Então, chegou, mano, é um segredo, tá ligado? Eu e o Renan comprei esse jet faz um tempo. Sério? A entrada dele. Aí era pra vir pra terceira temporada. Só que aí teve esse bagulho de. Nossa, já tá na
quarta, tá, mano? Tá na quarta e chegou só agora, mano. Nossa, que felicidade. E chegou no último do último tempo. É, mano, chegou no último minuto. Porque a gente chegou aqui, eu não sabia se ia ter dado certo. Hoje de manhã eu mandei mensagem pro Marcelão. Ele falou que tava trazendo. Eu só esperava no Ronaldo. O que é, mano? Mano, é um Spark Trix 2021, da cor mais nova. Não, não, não. Vai treinar, bodybuilder. Não, essa. Vai, Renato, vai treinar, Renato. Fica fortinho esse músculo peçudo aqui. Não. Pau no cu desse jet, não, velho. Você me fudeu, viado. Eu tô 2 horas aqui, viado. Vai lá, eu quero ver esse. Eu nunca vi um Trix de 2021. Mano, ele é a cor diferente. Ele falou que foi o primeiro jet que foi liberado pela CIODU, que veio pra Porto Rico e que vai ser meu, mano. É o primeiro jet de 2021. Aham. É, o primeiro, mano. Ele... Tipo, versão limitada. Sim, sim. Tem pouco jet, mano. Nossa, nervoso. É porque nem é 2021 ainda, você já tem um jet de 2021. É, tá ligado. Mano. Partiu nessa? Vamos lá, então? Vamos, meu filho. Porque agora que eu já caguetei o Renato onde que ele tá ali, o Breno pegou ele pelo colar ali. Ah, tava escondido? Tava. Não queria treinar, não? Não. Então vamos lá, então, treinar. Vamos. Então vamos lá. Depois vai. É, vamos pescar, gente, rapaziada. Então vamos partir, vamos na caminhonete do Dolê. Porque se tiver lá, nós já vai engaixar e já vai trazer e já vai andar. E, rapaziada, muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, todo mundo. Vocês, meus inscritos, minha família. Mano, de coração, velho. Tô realizado. Você tá maluco. Mano, então, eu segura aí, Renan. Né? Essa é o último pulo, Renan. Né? Vai escorregar, hein? Ó, o Free Willy. Que lindo pulo. Mano do céu. Mano, Renan, você tá feliz, já? Tô lá, é tô nosso, não, lá que tô. Vamos lá ver o que tem lá? Bora. Porque depois que eu comprei um jet com meu amigo, a inspiração... Pra minha família, vou dar pro pai, vou dar pra mãe, vou dar pros amigos. Vai te amar. Nas antigas, vi o povo ligar pó. E agora nós no lago de Porto Rico. Meus amigos, esse aqui, ó, é o jet ski meu e do Renan, tá ligado? A gente tem esse 155, que é mais pra navegação. E é top, né, mano? E é top. O jet, esse aqui, ó, que é o do Renato, rapaziada, é o Spark, ó, pode ver, ó. É o Spark Trix, esse aqui é o 2020. Atualmente, rapaziada, esse aqui é o jet mais novo da casa, que é 2020. Ele é essa cor meio que laranja, meio que esse verde fluorescente. Agora, Renan, o nosso novo jet ski vai ser o 2021, com a nova cor, mano. Rapaziada, estamos prestes agora. Eu vi só por foto. É, só no Instagram. Pretão vermelhão. É, ele é um pretão, rapaziada, vermelho. Cor mais linda. Mais linda, mano, mais bonito de todos, na moral. E aqui, ó, tá o jet ski também, que é do Thiago Reis. E ele é do ano 2019, então já é essa cor. Os jet skis são classificados por cores, rapaziada. Ele é Spark Trix também. Spark, Spark Trix é... Trix quer dizer manobra, então é um jet ski de manobras esse aqui. É, mexe o trim, todo mundo que empina. Tem jet ski, olha isso aqui e fala assim, nossa, é o último 55 que saiu, que é o verde. Isso. É o 2019, que é o nosso. Uh-huh. Aí olha isso aqui e já sabe qual que é o ano. Olha o do boquinho, sabe que é o 230 dos novos, 2020. Isso. E assim vai. Tipo, rapaziada, pra quem entende, olha a cor, já sabe que ano que é, já sabe qual modelo que é, porque a cor classifica o ano do jet ski. E o nosso, quando o povo vê na água, vai ser o mais bonito, mais novo. Rapaziada, então estamos indo de caminhonete caçador, que tem rabicho, que se meu amigo, o nosso jet já estiver lá, nós vai buscar ele, mano. Nossa, vai ser incrível. Rapaziada, chegamos aqui na Rio Náutica, mano. Na moral, muito bonita. Renanzão, será que o nosso jet ski tá aí dentro? Também tem jet ski lá. Mano, sem mancada. Ele falou que ia chegar bastante jet ski, então o nosso tava no meio. Tomara que esteja aqui, rapaziada. Primeiro dia que a gente chegou na Rio Náutica, mano, não tinha nenhum. Mano, não, a primeira vez que nós veio, tinha muitos. Sim. E nós não tinha dinheiro pra comprar. E agora que a gente comprou, parece que acabou o jet ski. É, mano, não sei o que aconteceu. Rapaziada, podemos ver aqui, mano, já tem um jet ski. Primeiro dia que a gente chegou aqui na quarta temporada, não tinha nenhum jet ski quando a gente chegou pra cá. Esse aqui é de pesca, né? Esse aqui é de pesca, esse aqui não é nosso, esse aqui, rapaziada. Mas chegou, né, mano? Ó, tá zero, sem detalhe nenhum. Jet ski novo já vem com som. Só que pelo que eu tô olhando aqui, Renanzinho, não chegou não, hein, nego? Na moral, olha aqui, rapaziada. Esse aqui, mano, hã? Ah, pode ser? Esse aqui é bonitinho, hein?
Mano, é tipo um vermelho esse aqui, rapaziada. Se eu colocasse aqui na água, vixe Maria. Leva uma boia. Esse é igual do Boquinha, esse aqui muda o motor. 170. É mesmo, velho. Esse aqui é 170, igual do Boquinha, rapaziada. 230. Do Boquinha, tipo, 230. Esse número aqui é 170 cavalos, sabe? 100, 230 cavalos. Isso, é tipo e essa Trix? Aqui. Essa aqui é uma... Trix, acho que é 90. O quê? O cavalo do Trix. É 90 cavalos? Sim. Cheira gostoso. Novo, né, mano? Eu também tô sentindo. Nossa, mano, é novinho. Cheio de melissa. De melissa. Mano, tamo aqui na Rio Náutica. Mano, não chegou ainda o nosso jet ski, mas, velho, na moral... Vou ter que sentar e esperar um pouco. Eu acho que daqui a pouco chega. É porque a gente tá muito ansioso, Renan. Tipo, muito, mano. Vai pegar um suquinho. É, vamos... Na geladeira. Rapaziada, nós vai ficar aguardando aqui. Um pilulinho. O jet ski ainda não chegou, tipo... Mano, ele é lindo, mano. Ele é lindo. Ele é vermelho, ele é preto. Ele, tipo assim... Ele é novo, ele é zero horas, porque não é quilômetros que fala, é horas. Oi? Do catálogo. Catálogo? Ah, vou mostrar pra vocês o catálogo. Vou mostrar, que branquinho gostoso. Muita língua. Deixa eu ver. É mesmo. Ó, o catálogo dele aqui, vamos ver se a gente acha. Pra mim mostrar só pra vocês, tá ligado? Pra vocês não ficarem, tipo, sem ver o jet ski, manja. Porque acho que é só de quadriciclo, pro jeito, né? Quadriciclo. Será que tem um mini quadriciclo aí também? É quadriciclo, quadriciclo, quadriciclo. Já, Cedu, é aqui, rapaziada. Ó. Cadê? Aqui. Não é esse não. Esse parque é esse aqui, três pessoas, ó. É esse, mas esse aqui é diferente. Ó, esse aqui é do igual do Renato, esse aqui, ó. Ó, esse aqui é do igual do Renato. Será que é o catálogo antigo? É, o catálogo antigo, não tem. Esse aqui é o catálogo antigo ainda, rapaziada. 2020. Isso mesmo. Tem. Deixa eu ver onde tá o 2021. Não tem 2021 ainda. Não, eu vi um catálogo, Guim. Eu vou achar. Bom, rapaziada, a gente andou pesquisando aqui, o Renan. Já entrou no site aqui. Ó, da Ceadu. Esse aqui é o modelo Fish Pro 2021. É tipo aquele lá. É, ó. É tipo aquele pesca. De pesca. De pesca esportiva. Daí tem os de esporte reboca Wake. Esse aqui é o Renato quer comprar um. Uhum. Tá, pego 80. Nossa. É, esse aqui é no site oficial da Ceadu, né? Daí não sei. Uhum. Aí tem esse aqui, os desempenho, que é os 300. Isso. RXP e o RXT. Esse 300, rapaziada, é igual do Marcelão, que ele tem um verde. O Boquinha é louco por esse rosto, é, então, velho. O verde é o modelo 2020, né? 2020, isso. Aí tem esse modelo 2021, a cor dele, que louco. Nossa, mano. Calma. Olha esse que bonito, oi, rapaziada. Aqui. Tem até um bagulho em 3D. É mesmo, mano. Que louco. Aqui, não, mas agora vamos ver aqui em cima, ó. Chegaram no nosso, né? Esse Touring aqui, ó. Esse Touring é tipo o que nós temos, o 5.5, só que esse modelo novo. Recreação. Esse aqui é bonito, esse é do bebê. Aqui é o Spark. Ah, aí tem o Spark, rapaziada. Que é verde e roxo. Uhum. E o Spark Trix, que é esse daqui, que é o de manobra, que é até um pouco mais caro. Ah, rapaziada. Tem o Spark que é normal, que não é o Trix, que é o de manobra. E tem o nosso, mano. Esse é o nosso, rapaziada. Olha que bonito, mano. É o mais lindo de todos, velho. Bonito, hein, mano? Olha, velho do céu. Olha aqui no grau. Olha, mano, no grau. Olha que cor bonita, Léo. Mano, é preto com vermelho, nossa, rapaziada. Meio cinza, né, sei lá. Renan do céu, esse jet. Olha, mano, vai estar chegando pra gente, mano. É... Nós é esse cara aqui, ó. Mas só não é bonito não ele, né? É, não. Olha, Léo. Olha, olha. Vê as fotos, ó. Vê as fotos. Ó. Nossa, zero. Aí quebrou. Ixi, problema na injeção. Misericórdia. Não, é zero volta. Liga pro Marcelo logo. Eu vou ligar. Não, mano, eu vou ligar pro Marcelo, vou perguntar onde ele tá. E rapaziada, assim que eu... Nossa, assim, mano, nosso jet ski novo, mano. Você não tá entendendo, velho. É muita emoção, mano. Tipo, imagina você comprar um carro novo e ficar esperando na concessionária o carro chegar. É isso, mano. É, a gente tá assim, só que a gente... Vai passar por lá, ó. É. Nossa, mano. O jet vai chegar tipo assim, ó. E vai chegar. Renan... Já tá caçando o que fazer. Ô! Ô! Tô sabendo, filho. Eu vou ligar lá pro Marcelão, vou ligar agora. Liga, mano, porque vai, Deus lhe aconteceu alguma coisa, né? Você tá querendo. Tá com medo? Entendeu? Marcelão, bom? Beleza? Onde você tá, meu filho? Fala comigo, bebê. Mentira, é daqui em cima já. É. Você já passou ali o Porto São José? Você já passou o Porto São José? Tô virando aqui a curva aqui do trevo do Porto São José pra ir. Tá, você já vai chegar então. Beleza, 10 minutinhos. 10? Pode ir esperando lá na Aeronautic Concept lá que eu tô chegando com o computador. Mas já tá aqui. Nós já tá aqui, meu filho. Já tô aqui já, filho. É. Vai, filho, chega que eu tô aqui já. Vou gravar você chegando então. Beleza.
Eu tô aqui já, filho. Vem, poxa. Tá cavando, tá com o jet aí. A ansiedade tá grande, então. Já tá, mano. É como se fosse comprar um carro novo. Tô dentro da concessionária esperando a Lamborghini chegar. Beleza. Aguenta aí que já tô chegando. Fechou. Marcelão, valeu. Vem rápido. Tchau. Rapaziada, tá chegando. Estão vindo. Rapaziada, então vamos esperar só o Marcelão então chegar. E assim que ele chegar, mano, vai ser o meu novo jet ski novo, que é do Renan também. Tá gravando story pro Instagram. Olha lá, que bobo. Bigodon. Mano, o Renan falou que parece que viu a Mavão um caminhão. Ele tá assim. É uma van e um caminhão. Mentira. Será? Mas ele vai vir de furgão, não vai vir? Não sei. É o furgão da aeronáutica. Será que chegou? É que não dá pra ver, rapaziada. Eu tô tentando achar. Eu tô com cara de bobo. É a van? É uma van. Ai, quase um acidente. Nossa. Não sei, o cara passou por cima. É. Será que... Mano, não pode ser meu jet ski, senão um caminhão bateu nele. Caramba, velho, vocês estão ansiosos igual eu tô? Não. Caramba, Renan do céu, velho. Mano, tô suando, mano. Acabei de pular na piscina, tô com a camisa tá molhada, eu tô ansioso. Ó. Mentira, era mesmo! Ah, bateu então. Chegou, mano! Chegou mesmo! Renan do céu, chegou, mano! Chegou, olha lá, mano! Olha ali, mano, tá com cap e tudo. Chegou, moleque. Chegou, mano. Aí, o caminhão bateu, então ele tá chegando ali, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Nossa senhora, o Marcelo chegou. Mas... Renan, vem cá, mano. Chegou. Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Mano do céu, olha ali, que louco, mano. Ai, aqui. Ah, meu Deus do céu. Olha ali, mano, meu Deus. Ah, não deu pra mostrar, velho. Ai, louco, meu Deus. Mano, eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Aguarde o próximo vídeo. Aqui é tipo... Big Brother, só depois dos comerciais. Mas, mano, aguarde o próximo vídeo, rapaziada, do meu jet ski novo. Eu vou gravar agora pra vocês. Mano, Marcelão, não acredito. Obrigado, nossa, mano. 12 horas de valeu. Estrada pra trazer pra você um 2020. 2021. É 2021. Não véio. Faz comigo, não, não. Não. 2021, misericórdia. Perdido no tempo, velho. Nossa, Marcelão, obrigado, mano. Obrigado. Mais, meu Deus do céu, velho. Tamo junto, meu rei. E aí, Marcelinho? Veio bom de viagem? Sim. Obrigado, mano. Rapaziada, então é esse aqui, mano. Meu novo jet ski. Eu vou deixando esse vídeo por aqui com mais detalhes no próximo vídeo. Se você gostou muito desse vídeo, mano, chegou nosso jet ski novo, Renan. Chegou. Um abraço, moleque. Vai, vamos gravar esse vídeo. Vamos. É isso, valeu, falou. Fui, mano. Assiste o próximo vídeo, pelo amor de Deus. Fui.